No Sushi Do, na cidade de Americana, é assim, gente. Aqui você vai encontrar o self-service de terça a domingo com preço muito bacana. E olha só que legal, gente. Tem promoção no rodízio, no jantar, de terça a sábado, por apenas R$ 49,90. Tem promoção para você curtir aí uma comida japonesa de qualidade aqui na cidade de Americana. Um recadinho pra você. Sabe aquele domingão que você tá aí na sua casa e tá com vontade de comer algo diferente? Por que você não vem pra cá, hein? Olha só, festival de domingo à noite por apenas R$ 29,90. Você vai comer aí no buffet à vontade, é a comida japonesa que você merece, com toda a qualidade, todo o carinho e daquele jeito que só o Sushi Do sabe fazer pra você. Então vem correndo pra cá. Fica na rua Ângelo Orlando, 292, na Vila Medon, em Americana. Lembrando que é o único restaurante aí com comida, com culinária japonesa, que tem um espaço Kids para você trazer as suas crianças e aproveitar o seu jantar ou o seu almoço. Então corra, venha para cá!